Apesar de atrasada, a produção da próxima novela bíblica da Record, Reis, está a todo vapor. E se você pensa que a emissora teve a ideia dessa novela recentemente, eu te digo então que a origem da obra não só data de 2011, com a autora Vivian de Oliveira, como se trata da junção de três outros projetos cancelados. Vem comigo que eu vou te explicar certinho essa história. À luz do dia, tudo começa em meados de 2015, quando a Record anuncia a produção de uma nova minissérie bíblica intitulada Reinos, a ser escrita por Vivian de Oliveira. Se você se lembra bem, nessa época os Dez Mandamentos, também da Vivian, estavam em ascensão na audiência e na repercussão, mas a Record não pretendia focar seu nicho bíblico apenas em novelas, como na realidade acabou fazendo. Mas ela queria ousar com projetos bastante diferenciados. E a principal diferença que essa produção teria é que seria gravada em inglês. Sim, o elenco seria sumariamente estrangeiro, com alguns nomes latinos e um ou outro brasileiro. A grande razão para isso é que a Record pretendia conquistar o mercado internacional. E essa parecia uma escolha bastante sensata da emissora, uma vez que suas produções bíblicas sempre fizeram muito sucesso lá fora, principalmente nos Estados Unidos, às vezes até mais bem-sucedidas lá do que aqui no Brasil. A Vivian contou que teve a ideia de Reinos enquanto escrevia a minissérie Rei Davi, ou seja, em 2011, já que a minissérie foi exibida em 2012. E no final de 2014, ela finalmente preparou uma sinopse que mostrava que a história principal abordaria a formação das 12 tribos de Israel, as guerras pela Terra Prometida e as disputas de poder da época, baseando-se principalmente nos livros de Reis e Crônicas. Nas palavras da autora, a cara do projeto era mais ousada mesmo, e teria uma linguagem mais adulta, com uma narrativa inteligente e instigante. Então, a Record pegou essa sinopse e, já com aqueles objetivos em mente, conseguiu vendê-la lá nos Estados Unidos. Assim, a produtora Swan Group, de Los Angeles, comprou a ideia e fechou um acordo para produzir a minissérie em parceria com a Record. A princípio, a primeira temporada teria entre 10 e 13 episódios, e sua exibição no Brasil, prevista para o até então vindouro ano de 2017, provavelmente seria em um horário mais tardio, de forma que o teor de violência pudesse ser maior. Mas conforme o tempo foi passando e a emissora produzindo mais e mais novelas bíblicas, nunca mais se ouviu falar sobre Reinos e a que pé andava o ousado projeto. Em 2018, com sua novela Apocalipse ainda no ar, Vivian de Oliveira saiu da emissora, mas certamente a ideia de Reinos ainda estava em posse da Record. Tanto é que em 2020, antes da estreia de Gênesis, mas com ela já sendo gravada há bastante tempo, a Record decide fazer um remake, uma refilmagem de Rei Davi. Se antes a história foi exprimida em míseros 30 capítulos, agora teria cerca de 150 para se desenvolver com calma. E a responsável pela adaptação seria a autora Christiane Friedman, de larga experiência das novelas contemporâneas e que havia escrito apenas uma bíblica, Jezabel. Nessa mesma leva, a Record decidiu também que Paula Richard, que já havia assinado a autoria de O Rico e Lázaro e Jesus, iria escrever a próxima substituta sobre o rei Salomão, dando sequência à trama de Rei Davi. Ou seja, ao mesmo tempo que Rei Davi seria um remake, Salomão iria abordar uma fração da grande saga do já antigo projeto Reinos. Eu sei, você pode estar se perguntando, mas como é que Reinos se relaciona com as duas novelas e o que todas elas têm a ver com Reis? Fica tranquilo, nós já vamos continuar, só me deixe convidar você a ter a experiência de acompanhar vídeos sobre novelas e minisséries bíblicas todas as terças e sextas-feiras. Bastidores, curiosidades, histórias como essa, então assine o canal e ative o sininho, porque se você ama as produções bíblicas como eu, aqui é o seu lugar. Então, apesar das duas novelas anunciadas, Rei Davi e Salomão, já em 2021, uma série de reformulações acontece na Record. De um lado, Gênesis se dá bem na audiência e o arriscado formato de várias fases, ou seja, várias histórias diferentes, acaba agradando o público.
De outro, Cristiane Cardoso, a filha do bispo Edir Macedo, cresce ainda mais nos bastidores e fortalece a ideia de manter no quadro da emissora autores diretamente ligados à Igreja Universal do Reino de Deus. Assim, Paula Richard acaba não tendo seu contrato renovado e sai da Record. Seu projeto sobre Salomão fica congelado, assim como o Rei Davi, que sai das mãos da Cristiane Friedman, que fica provavelmente cotada para uma novela contemporânea, talvez Topíssima 2. Com essa manobra, a Cristiane Cardoso tinha então dois projetos diferentes livres, e o que ela faz é entregar ambos a Rafaela Castro. Se você não sabe, a Rafaela Castro não só é da Igreja Universal, como assina a sétima e última fase da novela Gênesis sobre José do Egito. Mas isso não significava que a autora teria que escrever duas novelas seguidas ou ao mesmo tempo, pois a Record criou a solução, o projeto Reis. Já que Gênesis se saiu bem com o público fazendo um rodízio de atores e contando histórias diferentes, a Record e a Cristiane Cardoso chegaram à conclusão de que outra produção do tipo seria o mais acertado, e tanto o Rei Davi como Salomão foram incorporados nesse projeto, que se tratará de uma novela única, contando a história da monarquia de Israel. E é assim que o fim remete ao início, pois a ideia dessa novela é praticamente a mesma de Reinos, e o que a emissora deve ter feito foi simplesmente recorrer à sinopse engavetada. Até mesmo os nomes são semelhantes. E, segundo informações de jornalistas e fotos vazadas, a novela terá poucos núcleos paralelos e histórias mais dinâmicas, além de ser dividida em temporadas e não fases, e com os capítulos chamados, na verdade, de episódios. É verdade que ao invés de 3 episódios, teremos cerca de 150, e que a produção será totalmente brasileira, com o público daqui como alvo principal. Mas se Reinos pretendia abordar a unificação das 12 tribos de Israel, também teria que recontar a história de Davi, assim como faria depois a novela de Cristiane Friedman, e assim como fará a novela Reis, já que teve o último projeto incorporado a ela. E se em Reinos finalmente teríamos o Rei Salomão em tela e ele não mais receberá uma novela solo, é Reis quem contará essa história para o público. E toda aquela dinâmica de disputas pelo poder, guerras entre os vários outros reis e conquistas territoriais que estavam profundamente atreladas a Reinos marcará a trama de Reis com o mesmo estilo de histórias mais dinâmicas e número de personagens mais enxuto. Reis, portanto, é uma junção do antigo projeto Reinos com as duas novelas canceladas Rei Davi e Salomão. É possível também que tenhamos nessa novela um remake da novela Jezabel, que se passa na monarquia de Israel. Mas como a novela estrelada pela atriz Lily de Lisboa é muito recente, eu sinceramente acho que isso não vai acontecer, cabendo à autora e à Record pensarem numa forma de pular essa história sem comprometer a narrativa da novela. Talvez você esteja então se perguntando como que serão essas tais temporadas de Reis, se elas não são apenas outro nome para fases, ou se representarão algo diferente na prática, e também o que significa a novela ser dividida diariamente em episódios e não capítulos, ou então sua dúvida é se a novela vai abordar exatamente todos os reis da monarquia de Israel, ou se abordará somente os principais. E bem, são muitas perguntas, mas fica tranquilo, que eu já fiz um vídeo abordando tudo isso e ele está aparecendo aqui no card e também na descrição do vídeo abaixo. Vai lá que está bem completo. Se você quer continuar acompanhando nossa cobertura da novela Reis e também diversos outros vídeos sobre as bíblicas em geral, assine o canal e ative o sininho, pois aqui nosso assunto é apenas as novelas e minisséries bíblicas. E para te ajudar a se familiarizar com o canal, estão aparecendo aqui na tela dois outros vídeos muito interessantes para você que ficou até o final. Eu te vejo no próximo vídeo e Shalom!